Oi, meu caro amigo internauta, eu sou o Clemente Nascimento e este é o Estúdio Show Livre, a sua antena na web, captando as boas vibrações sonoras do planeta. E depois de apresentarmos diversas cantoras revelação, nós temos o prazer em apresentar um cantor revelação com vocês, Marcelo Genesi. Haverá um dia em que você não haverá de ser feliz. Sentirá o ar sem se mexer, sem desejar como antes sempre quis. Você vai rir sem perceber. Felicidade é só questão de ser. Quando chover, deixar molhar pra receber o sol quando voltar. Lembrará os dias que você deixou passar sem ver a luz. Se chorar, chorar é vão, porque os dias vão pra nunca mais. Melhor chuva quando a chuva vem. Tem vez que as coisas pesam mais do que a gente acha que pode aguentar. Nessa hora fique firme, pois tudo isso logo vai passar. Você vai rir sem perceber. Felicidade é só questão de ser. Quando chover, deixar molhar pra receber o sol quando voltar. Dançar na chuva quando a chuva vem. Dançar na chuva quando a chuva. Dançar na chuva quando a chuva vem. Marcelo Genesi, aqui no Estúdio Show Livre. Marcelo, parece que eu te vi faz pouco tempo, meu. É, uma semana, né? Uma semana, né? Exato, 7 dias. É, você tá diferente, tá com um óculos bacana aí, a da Ray-Ban. Resolveu repensar tudo depois daquela tarde que aconteceu aquele acidente ali na esquina. Então agora Genesi, The Jack Nicholson Band. Yeah, muito bom.
Marcelo, eu dei uma informação errada, né? Eu falei que iríamos apresentar um cantor revelação e sua carreira não se resume a isso, né? Na verdade, você é compositor, você é músico. Como é que você começou, Marcelo? Exatamente. Eu me sinto aquele, agora, o compositor que usa a frágil voz para apresentar as canções. Então, eu diria que a minha vida até aqui é dividida em duas etapas. Uma etapa de 10 anos como instrumentista, tocando com bastante gente legal pelo mundo afora. E depois o começo do nascimento de um compositor, que daí tenta achar a voz para poder levar isso adiante. Só que daí eu recorri a forças de outro universo, eu chamei Laura Lavieri para ajudar. Que bacana. Estou vendo que, além da Laura, você tem uma banda bem bacana aqui que você pode apresentar para a gente. Exatamente. A gente tem ali o Regis Damasceno, que toca com o Cidadão Instigado e também tem um projeto dele, o Mr. Spaceman, que é bem legal. A gente tem o Richard Ribeiro, que é o único baterista que consegue tocar bateria e metalofone ao mesmo tempo. E a Laura Lavieri. E o Gustavo Ruiz, que toca com bastante interesse por quatro, com a irmã dele, a Tulipa Ruiz, e está aqui dando uma força também. Oh, que bacana. Você falou que tocou com um monte de gente. Você poderia citar alguns nomes com quem você já trabalhou antes? Já? Poderia. Eu, molequinho, assim, com 16 anos, saí de casa e comecei a tocar à noite nos esquemas bem normais para essa fase. Uhum. Aí depois... Você tocava Xuxa, essas coisas? Não, não. Mas tinha aquele negócio, tipo, a pianista para acompanhar a cantora, Café Világio, Café Piu Piu, aquela coisa ali. Bexiga, agora entendi, então. A coisa normal para a fase. Exatamente. Aí depois, da fase Kevin Arnold, aí pintou. Aí comecei a tocar com Chico César, aí depois Vanessa da Mata, Elza Soares, Luiz Tati, Zé Miguel Wisnik. Aí projetos cruzados, assim, com Marisa Monte participando, Caetano participando de uma outra coisa. Então, uma série de gente legal que, no mínimo, tem que aprender a fazer alguma coisa legal depois de 10 anos com essa galera, né? Cara, você é chique, tio. É ruim, hein? Nossa, né? Caetano ali, não sei quem ali. Mr. Adeluna, tudo bom? Tava mastigando algo aí. E aí, beleza? Saudações aí, Marcelo Genesi, a banda, todo mundo de óculos escuro, menos o rapaz ali que deve ser o rebelde da banda, o baixista ali. Rebelde sem causa. E saudações a você aí que está do outro lado, que pode participar do programa mandando perguntas pelo chat e também pelo nosso Twitter, que é twitter.com/showlivre. E além do Marcelo Genesi, vamos ter aqui o chat, o Carneiro, que é nosso editor-chefe, falando sobre o novo CD do Bruno Moraes. Temos também um desafio show livre, que foi um amigo do Genesi que mandou para ele. E essa interação aí pelo Twitter. Então, não fique parado aí. Mande suas perguntas para nós. É isso aí. Vamos de música, Deluna? Vamos de música. Vamos de música com o Mr. Marcelo Genesi no estúdio Show Livre. Atenção, até parece que não me conhece com a palma da sua mão. O meu cabelo, jeito, cheiro, dedo, pele. No seu Orkut, e-mail, Skype, Net, Messenger. Você é a pessoa que eu quero pra mim. A sua roupa, bolsa, escova, lenço, maquiagem. Na minha cama, quarto, sala, até na minha casa.
igual. Quando um não quer, os dois não fazem tempestade em copo d'água. Quem te quer bem feliz.
estiver em casa pode cantar. Xanadu, Xangri-lá, Jardim do Éden, Paraisópolis. Todo mundo. Xanadu, Xangri-lá, Jardim do Éden. Porque você não vem. É isso aí, Marcelo Genesi me chamou e eu vim. Eu estou aqui. Tudo bom, Marcelo? Tudo certo, beleza. Quando que você resolveu sair do armário, Marcelão? Como assim? Você se descobriu compositor, artista e começou a investir na sua própria carreira. Então, quando eu resolvi abandonar os instrumentos que eu me sentia à vontade, piano e sanfona, os meus instrumentos desde cedo. Aí eu fiquei com a vontade absurda de comprar uma guitarra e um violão, comprei dois instrumentos que eu não sabia tocar e que eu não teria então habilidade nenhuma, o que atrapalhava na hora de criar, de fazer alguma coisa simples. E aí quando eu me vi com instrumentos que eu não sabia tocar, as músicas começaram a vir, numa distração, vinha uma coisa, aí eu insistia e as canções, como fazer os acordes, tinha que cantar para sair a melodia, então começaram a sair coisas no formato da canção, que tem o registro, vai, a voz alcança até lugar, até lá em cima, até aqui, então foi meio por isso, assim. Ou seja, você teve que se virar e nessa viração você começou até a cantar e compor. É, exatamente. Isso que você começou com essa guitarra aqui, que guitarra que é essa aqui que eu tava vendo aqui? É muito bacana e antiga. Você vê que tudo aqui também se baseia na vida do Regis. Essa guitarra eu comprei dele. Tudo, bem, explica melhor, porque ficou meio estranho. Eu falei no começo da entrevista que você saiu do armário e você me fala que tudo se resume na vida do Regis. Meu Deus do céu! Vamos deixar isso claro. É o seguinte, o Regis, ele, o nome dele já diz, ele veio para reger. Então ele falou, compra essa guitarra, eu comprei. Legal. Ele diz, mude esse tom dessa música, aí eu mudo. Aí, pula dessa ponta. E ele que rege e a gente obedece. Que legal. E que guitarra que é essa aqui? Então, uma Silvertone da década de 60, ela era vendida em supermercado. Nossa. Né? Naquele Sears. Que barato. E era tipo meio brinquedo, ela já vem com um case que tem alto-falante, aí já era tipo kit completo pra quem quer tocar. Uma criança começa a tocar e encher o saco. Exatamente, encher o saco da vizinhança. Bacana, aí você começou a encher o saco da vizinhança e começou a compor. Ah, legal. Ô Marcelo, e o que você aprendeu com todo mundo que você acompanhou, que você até trabalhou, o que contribuiu, né, você ter trabalhado com tantos artistas importantes no seu trabalho, né? Como você se organiza depois disso? Bom, primeiro que a experiência de fazer turnês longas pelo mundo afora, de passar 3 meses na estrada, em países que você nunca iria se não fosse por conta da música, já muda a maneira de ver todas as outras coisas, né? Eu lembro que quando eu fiz a primeira viagem, que eu saí do país, eu tinha 17 anos, até então vivia uma vida muito quieta, silenciosa, na zona leste de São Paulo, meio indo da escola para casa, da casa para a igreja, tendo aquela namoradinha e sendo treinado para casar e logo cedo resolver minha vida por ali. E aí, primeiro que muda da água para o vinho o fato de cair através da música numa estrada que te leva para uma coisa que você não tem fim, assim, destino. E aí, musicalmente, também a experiência com muitas pessoas muito bacanas e tocando super bem, a gente vai enriquecendo, vai aprendendo mais na prática do que na teoria, né? Bacana. Na hora H, assim, e tal. É um curso prático, né? Eu não tocava sanfona, né? E aí eu recebi um convite para fazer a turnê do Chico César, que daí tinha que tocar sanfona. Eu falei, beleza. Então, você toca? Eu falei, eu toco. Aí eu dei um jeito de pegar uma sanfona emprestada, peguei uma sanfona emprestada do Dominguinhos, que depois me deu a sanfona com uma generosidade absurda. Caramba. Que é um instrumento caro. Você não começou com ninguém assim, tipo Regis? Só com Dominguinhos, Chico César, assim, Caetano Veloso? É todo mundo seu vizinho ali, né? Então, é um mix de... É verdade, é muita sorte, né? Eu fico... Deu sorte esse começo. Caramba, deixa eu pegar um pouquinho da sorte. Vamos de chat, né? Vamos de chat com o Mr. Adeluna. Vamos lá, rapaz de sorte, né? Sortudo. Você trabalhou com ele, né, Ade? Pois é, foi uma,
Pois é. A Delcio, quando chegou de Recife aqui em São Paulo com o Querosene Jacaré, com a banda. Foi metade do Querosene Jacaré. Aí eu cheguei aqui e fui trabalhar com o Genesi numa banda de forró universitário chamada Peixe Elétrico. Peixe Elétrico, tava naquele boom do forró universitário. E aí sanfoneiro, novo, pá, então... Bonitinho e tal. Tinha trampo garantido. Que bacana, tocou com alguém normal, aí, ó. Tocou com médio star, não um mega. Um mega, star, né? Beleza. Então, falando nisso, a Keline, ela fala: boa tarde, Genesi. Como você se sente tendo suas composições fazendo tanto sucesso? Parabéns, adoro a música Amado, interpretado pela Vanessa da Mata. Ah, que legal. Então, Keline, eu me sinto bem, porque é lógico, né? Mas o fato é que acho que todo compositor, no fundo, ele quer que a música seja do outro, assim que ela termina, assim que a gente faz, meio que perde a ligação, o cordão umbilical é cortado, ela passa a subsistir como todas as outras. E aí a música ganha esse alcance que a Amado ganhou de, sei lá, vou no interior do Ceará, no interior de Pernambuco, no interior de vários estados que não estão aqui perto de São Paulo e vejo pessoas que conhecem, que cantam a música. É uma satisfação absurda, porque você não é mais o dono da música, você vê que ela já foi comprada por outros. E isso, acho que no fundo, é o que todo compositor quer, então é muito bom. Que bacana. Você executa essas músicas nos shows, né? Eu executo. Aí eu me exibo um pouquinho. Agora eu vou tocar e tal, uma música aqui. Aquela lá que a Vanessa tá cantando na novela, mas na verdade é minha. É uma parceria com ela, né? A gente fez juntos e tal. Mas, enfim, é muito agradável isso. Que bacana. Tem mais pergunta aí? Mais uma antes das próximas duas músicas do Marcelo Genesi. Que é uma pergunta, achei, assim, deveras interessante, do Bosco. Ele: Marcelo, com essa sua experiência como instrumentista, o que você busca nos músicos que te acompanham? Uou. Você buscou no Regis. Agora te prepara, vai ser o programa inteiro assim. O Clemente falou que no último, quando fez o Cidadão, quase apanhou do Clayton, né? Teve uma história, então não vamos repetir esse episódio. Hoje você está em desvantagem. Mesmo a banda dele é maior do que... Vamos de música, né, Laura? Né? Vamos cantar um pouquinho, tá tão bem com esse óculos, né? Muito bonito, viu? Ai, que lindo. A banda poderia ser sua. Bem, vamos lá. Música Marcelo Genesi. Marcelo Genesi no estúdio Show Livre. Deus pra tudo que eu conquistei, mil coisas eu deixei, só pra te falar, largo tudo, se a gente se casar domingo, na praia, no sol, no mar, ou num navio a navegar, num avião a decolar, indo sem data pra voltar, toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra sonhar, pra sonhar. O que era sonho se tornou realidade.
pouco em pouco a gente foi erguendo nosso próprio trem. Nossa Jerusalém, nosso mundo, nosso carrossel. Vai e vem, vai e não para nunca mais. De tanto não parar, a gente chegou lá. Do outro lado da montanha, onde tudo começou. Quando sua voz falou, pra onde você quiser eu vou. Largo tudo, se a gente se casar domingo, na praia, no sol, no mar, ou num navio a navegar, num avião a decolar, indo sem data pra voltar, toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra contar domingo, na praia, no sol. Não tem satélite algum.
eu vim parar? Por que eu fiquei tão longe? Tão longe? Tão longe? Tão longe? Tão longe? Mr. Marcelo Genesi no estúdio Show Livre. Marcelo, antes que eu interrompa isso com as minhas piadas idiotas, havia uma pergunta no ar, né? Como é que você escolhe os músicos que trabalham com você? Então, acho pretensão dizer que eu escolho. Na real, por exemplo, o encontro com a Laura foi uma coisa natural também, como todas as outras que a gente disse até aqui. Eu conhecia o pai dela, era amigo do pai dela, a gente tocava junto, de repente eu via ela passando assim, com 13, 14, 15 anos, de repente a vi cantando com... Ela está com 19 agora, não faz muito tempo. E aí ela... Enfim, a gente se encontrou e começou essa vontade de tocar junto e cantar junto. Que legal. O Regis também, quando eu tocava no Cidadão Instigado, aí... Meio que convergiu. Aí também tocava com Gustavo Ruiz, na banda Glória, com outras coisas. Mas assim, o que você procura nos seus parceiros? Uma coisa que eu vejo assim, que tem bastante aqui é versatilidade, né? Todo mundo toca vários instrumentos. É verdade isso? Estou com o raciocínio certo? Todo mundo toca assim, várias coisas. Mas acho que nem isso que a gente pensa, todos aqui. Acho que tem um pensamento parecido na sintonia musical. Acho que no fundo é tentar reunir uma galera que toca menos do que mais, assim, sabe? Que é sempre menos, e que também tem influência do rock, não só da MPB, para não ficar com essa coisa que a gente já sabe como é e tal, ficar essa MPB de qualidade, esse esquema. Então, alguém que transite nessas duas áreas, eu acho que tem essa sabedoria que os Beatles ensinaram pra gente há tanto tempo atrás, já. Que bacana. Então, enquanto o Marcelo Genesi toma uma água, eu vou chamar a participação mais que especial do editor-chefe do showlivre.com, Mr. Rodrigo Galeiro, o editor brasileiro. Milhares de pessoas ovacionam o Carneiro. Obrigado, meu público. E obrigado, Genesi. Grandioso, grandioso. Prazer tê-los aqui, né? Qual a sua dica de hoje, Carneiro? Então, meus amigos, eu trago aqui A Vontade Superstar, segundo disco deste paranaense radicado em São Paulo, chamado Bruno Moraes, né? Sujeito que trabalha aqui na sutileza, né? O disco tem a participação de 39 músicos, né? Alguns deles presentes aqui no estúdio, não é mesmo? E além, né? Da grandiosa questão que o Bruno Moraes propõe, né, musicalmente, né, o disco tem o projeto gráfico assinado aqui pelo Marcelo Sipes, né, cara, que é uma coisa finíssima, assim, né. Então vocês podem ficar ligados aqui, né, o disco é aqui do lançado aqui recentemente, e vocês fiquem ligados aí porque é coisa finíssima. É isso. Muito obrigado, Mr. Rodrigo Carneiro. É bom, você tocou também, Marcelo? Toquei, mas não é por isso que é bom, não. Gostei da humildade, da simplicidade, muito bacana. Mr. Adeluna. Opa, vamos aqui com a pergunta do público. Primeiro, a Carolina pergunta como se chama essa moça que está cantando com você, e já falamos aqui, a Laura, né? Oh, moça. E o Lucas manda um recado para a Laura. Queria dizer também que a Laura é uma gata. Beijos. Laura, se você não tem namorado, vai sair já. Mas ele complementa aqui, ó. Beijos pra ela. Só pra ela. Nossa, Laura, cara, despedaçando corações no seu show livre. Que lindo isso, Laura. Obrigada, Lucas. A gente tem que explorar mais esse lado dela.
É, eu tô achando, viu? Acho que ela tem que cantar mais músicas. Ficar meio que na frente, assim. Então vamos aí para uma pergunta aqui da Gisele. Oi, adoro suas músicas. De onde vem sua inspiração para criar as letras? Uou. Então, aqui, né? É, grande parte das letras tem algum parceiro, alguém que escreve muito melhor do que eu, para me ajudar nessa história. A inspiração vem do nada. Quando na distração aparece uma ideia, eu insisto nela depois. Aí já vem música e letra, só que raramente eu consigo completar sozinho. Todas vêm, o mote, até metade, eu fico me boicotando por conhecer tanta gente que escreve tão bem. Aí eu fico pensando, putz, vou ligar pro fulano, vou na casa do fulano, encontrar o ciclano amanhã, de repente ele me ajuda a fazer isso aqui, vai ficar mais legal do que se eu fizer sozinho. Vem piada. Você pega e liga, ei, aê, Caetano, tá fazendo o quê aí, meu? Ei, manda uma letra pra mim aí. Aí eu colo nos caras que sabem fazer, no Arnaldo, no Antunes, no Luiz Tati, na Alice Ruiz, no Zé Miguel Wisnik, e apresento, tipo, essa é a ideia, eu tô dizendo aqui, mas eu parei até aqui, e agora? Aí rola, às vezes vai, rola, vai. Às vezes não, às vezes eu faço sozinho. Então é isso, é uma mistura de parceria com gente bacana e uma inspiração do vazio, assim. Bem respondido, né? Bem, temos outra aqui. Tem outra pergunta? Pergunta da Rosana, que eu acho que com essa pergunta vai ser respondida a fonte do talento do rapaz aqui. Opa! Rosana pergunta, é verdade que você tem parentes do Nordeste? Uou! É verdade. Você viu a fonte do talento, né? Que no nordestino não é nada bairrista. Ele quer que a gente fale da galera de lá. Não, é verdade. Eu sou filho de pai pernambucano com mãe paulista. Então, até aqui eu fico indo sempre cruzando esses dois lugares, São Paulo e Pernambuco, que, na minha opinião, tem muito a ver um estado com o outro. Então, eu passei uma boa parte da infância lá no Agreste Pernambucano, numa cidadezinha chamada Sairé, de 10 mil habitantes, da onde vem a minha família paterna. E passei a adolescência aqui em São Paulo, aí depois me casei com uma mulher pernambucana, e a gente fica cada vez diminuindo esse laço. Então, eu diria que eu venho do não lugar entre São Paulo e Pernambuco. Eu sou meio desse meio do caminho, assim. Cara, o cara é poeta mesmo, aí. Não lugar. Cara, que parabéns. Bem, vamos de música, então, vamos né? Música. Vamos de música com Marcelo Genesi, acompanhado pela Laura, no Estúdio Show Livre. Vontade do bem.
atrás do vento vai. Tem um susto na paisagem, no relâmpago em que o raio cai. Vem no agito da folhagem, no balanço aflito de uma flor. Vem da eletricidade que carrega o ar, o mar, o amor. Vai chover, desilusão. Vai chover, tudo que for. Vai chover, na escuridão. Vai chover, tudo. Tempestade vem da pau. Tem piedade de quem? Se olhando
Mr. Marcelo Genesi no estúdio Show Livre.